ficar em consagração. O inimigo também foi pra fazer a tentação. Quando Cristo teve fome, Satanás deu sugestão. Mostra que é poderoso, transforma esta pedra em pão. Jesus disse, pouco importa se estou com fome ou não. A palavra do meu Pai é minha alimentação. Ficou claro que as trevas nunca vão vencer a luz. Satanás então perdeu 1-0 pra Jesus. O diabo outra vez a Jesus foi provocar. Foram pra torre do templo e a serpente olhou de lá. Disse, pule lá embaixo e não vai se machucar. No seu livro está escrito, seus anjos vão te guardar. Jesus disse, eu não pulo, o motivo eu vou falar. Também lá está escrito, não se deve a Deus tentar. Ficou claro que as trevas nunca vão vencer a luz. Satanás perdeu de novo, 2-0 pra Jesus. Levou Jesus para um outro lugar e as riquezas deste mundo começou a lhe mostrar. Disse, tudo isso é meu, se quiser posso lhe dar. Você só precisaria aos meus pés se ajoelhar. Jesus disse, eu não quero, volta lá pro seu lugar. Está escrito que o homem só a Deus deve adorar. Ficou claro que as trevas nunca vão vencer a luz. Satanás perdeu mais uma, 3-0 pra Jesus. O dragão pensou consigo, já tenho a solução. Usar um dos seus amigos pra fazer a traição. Jesus Cristo foi pra cruz, sofreu a condenação. Pareceu tudo perdido, ser o fim de uma missão. O inimigo então pensou, tenho o mundo em minhas mãos. Mas Jesus ressuscitou pra nos dar a salvação. Claro que as trevas nunca vão vencer a luz. Satanás perdeu pra sempre, 10-0 pra Jesus.